from me. You're such a bright star in the dark space. So fly, you got me like you're cold.
nothing's growing where your heart is fired. But baby, I bet you're cold without me. Even when it's 90 degrees without me, I bet that you can get any sleep in the bed lying awake. Cause I'm not there beside you, keeping you warm, and I know I bet you're cold. You're so damn cold. It never rains in California. The sun is always shining right. Da mesa, não gostei, porque o adesivo é muito cara de plástico, é muito, não sei, não tem cara de mármore, não fica bonito não, no meu ver eu não gostei não. Só que eu vou deixar aí por um tempo, porque dieta tá difícil, né? E se eu for tirar o papel agora vai acabar danificando o tampo, né? E depois eu vou colar outro por cima, gente, não gostei não de jeito nenhum. Aqui as cadeiras, a combinação das tarraxas com o pé, também eu não gostei, não ficou legal. Por quê? Porque essa parte aqui, ó, é diferente do pé. Se eu achar um spray, porque ele é até mais barato, aí eu compro nessa cor. Vou até lavar uma tarraxinha dessa pra eu ver na papelaria se eu acho o spray. Se eu achar o spray, aí eu coloco, eu acho que vai ficar bem melhor. Outra coisa também aqui, ó, que eu não vou mudar, será essa outra cadeira. Porque como eu vou colocar o recamier aqui, eu não vou precisar de três cadeiras nessa mesa. Até porque essa cadeira, ela é muito grande. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou deixar somente duas cadeiras. E olha só, gente, o visual do tampo da mesa com a base não ficou bonito, não ficou legal. Eu vou tirar com toda a certeza do mundo. É, nem tudo, né, que eu pego de dica na internet dá certo. As meninas falaram, ô, Carlinha, coloca porque vai ficar bonito, ó, gente. Eu, sinceramente, eu não gostei, não. Não achei que ficou legal, não.
Aí eu achei que ficou assim, meio artificial demais, sabe, gente? É, não ornou, não ficou legal. Então eu vou retirar, mas ele vai ficar aí uns tempinho até eu receber o pagamento para eu poder tirar o papel, né, e colocar o branco que tava. Então assim, eu não gostei dessa combinação, não. Para mim ficou muita informação, não ficou bonito, sério mesmo, não ficou bom. Até que olhando daqui assim, ó, desse lado, ficou bom, sabe? Mas quando você vê a combinação, ó, do tampo com o coisinha lá, não fica bonito, não. Ó. E sem contar também que o papel é pequeno, esse papel aqui, ó, ele é pequeno, ele não deu na largura. Eu fiz esse armingo aqui só pra terminar, pra ver como é que ia ficar. Pera, Dudu, não fica acendendo e apagando a luz, não. Aí eu não gostei, não. Vamos olhar com a visão aqui mais ampla. É, gente, eu não simpatizei, não. Ai, gente. Mas depois eu troco, né? Vai ficar aí um tempinho. Vou dar uma arrumadinha aqui na sala, ajeitar as coisas, colocar as coisas no lugar, pra ver como é que vai ficar. Porque depois de arrumada que a gente vê, né? Mas agora, nesse exato momento, eu não gostei, não. E olha eu aqui na minha ring light de janela. Gente, é impressionante quando eu comecei a fazer o tratamento estético com o meu rosto mudou. Aqui só tô mesmo com um pó. Olha só. Gente, como é gratificante, né? Como é bom você fazer uma coisa que dá certo pra você, que funciona. Eu já tinha gastado tanto dinheiro, gente, sem, sabe, sem nenhum tipo de resultado. E eu estou aqui agora muito chique de novo, olha só. Eu com minha roupinha de inverno, deixa eu mostrar pra vocês, saí pra trabalhar. Já cheguei com a casa nessa bagunça, mas não tem problema não, porque nem só de limpeza de casa a gente vive. Nós temos que sair pra trabalhar pra ganhar o dinheiro, né? Pra poder comprar os produtinhos, pra poder comprar nossas coisinhas. E deixa eu falar uma coisa com vocês aqui. O pacote da Shein chegou, o pacotinho pequenininho, tá vendo? Por isso que é bom você comprar pouquinho, porque você não é taxado. Então, eu não fui taxada nesse pacote aqui. Eu tinha falado pra vocês que ele tinha passado pela fiscalização aduaneira. Demorou demais, foi desde o começo do mês passado que eu comprei. Desse mês que eu comprei, ele demorou bastante. E vamos abrir aqui, né? Pra mim ver se a qualidade dessas aqui é igual à qualidade das outras. Eu comprei só coisa básica, bem baratinha, gente. Não comprei coisa cara, não. Comprei essa blusinha aqui, ó, de palha de seda. Olha que lindinha. Uma blusa, assim, bem basiquinha pra mim vestir com uma pantalona marrom que eu tenho aí. Eu acho que vai ficar bem bacana. Muito bonita. E parece, e assim, ó, quem tá assistindo esse vídeo agora que vai falar assim, poxa, essa mulher tem muito dinheiro, tá comprando muito pela Shein. Mas não é não, gente. É porque os pacotes demoram muito pra chegar. E, ó, e a sorte foi que chegou aqui hoje pra eu mostrar pra vocês, ó. Mas é linda, o caimento dela é muito bonitinho, ó. Deixa eu chegar perto aqui pra mostrar pra vocês. Olha só. Topíssima. Deixa eu pegar a outra aqui. Essa daqui é uma blusinha que tem um lacinho, gente. Ué! Pra mim era a preta que eu tinha pegado. Veio a azul. Mas é uma blusa muito bonita, muito arrumadinha, ó. Mas não era essa cor, era a preta. Ai. Ai, eu errei. Achei que foi essa que eu tinha pegado. Ai, gente. Mas não tem nada não, mas ela é bonita. Ela é muito bonita, ó. Tá bem baratinha. Eu vou deixar aí a foto passando, que eu não lembro agora quanto foi que eu paguei nela. E aqui, deixa eu ver. O que é isso aqui? Minha cunhada, que ela pediu pra eu pegar pra ela, ela é magrinha. Ela veste P. Ó. Ai, que lindo! Que lindo! Esse vestido tá lindo demais. Aí eu vou pegar pra mim. Muito bonito esse vestido, gente. Olha só. É manga morcego, tipo aquele verde que eu comprei, que eu mostrei pra vocês, ó. Eu coloquei esse vestido pra ela no meu pacote, ó. E é um vestido modelo transpassado, tipo um envelope. Muito bonito esse vestido. O material dele é muito bom, gente, ó. Ó. Ele... Esse aqui é as costas. Ele é assim. A manguinha dele é cair no ombro assim, sabe?
Muito show de bola. Amei esse vestido. A qualidade dele tá surreal. Deixa eu ver onde é o zíper dele aqui. Porque ele é um zíper. Ah, o zíper é aqui, gente, ó. Zíper invisível, ó. Muito show de bola esse vestido, viu? Perfeição, ó. Muito bem costurado. Tem um elástico aqui. Vou deixar a foto passando aí pra vocês verem. Ó, que lindo esse vestido. Aqui com a Anabela deve ficar uma perfeição. É... Tá faltando o meu vestido preto que eu falei pra vocês. E tá faltando mais uma blusa, porque aqui pra mim só veio as duas blusas. Essa daqui eu amei. Essa daqui eu não sei se eu gostei. Eu vou vestir agora pra eu ver se eu vou gostar ou não. Mas assim, não era a cor azul que eu queria, não. Eu acho que eu pedi errado. Eu pedi a preta, aí acabei pegando a azul. Mas eu vou ver aqui pra ver se vai ficar legal. Pera aí que eu já volto. Gente, é uma blusa muito bonita, ó. Gostei demais, ó. Esse ombro, assim, muito elegante. Eu tô com o sutiã à mostra aqui, porque eu não vou baixar o sutiã, tá? Mas ela tá muito show. Olha só, que linda essa blusa. Amei. Só que assim, ela fica com laço mole. Se você não tomar cuidado, o laço fica assim, ó. E acaba ficando diferente. Feio não fica, mas fica diferente. Mas eu prefiro usar ela com um laço arrumadinho, assim, em cima do ombro mesmo. Vou dar uma preguinha aqui, ó. Cadê? Aqui atrás, ó. Vou dar uma preguinha pra ela continuar desse jeito. E dar uma preguinha por dentro aqui assim, ó. Não pra deixar ele coisado, mas pra deixar ele, sabe? Grudadinho aqui assim, ó. Eu achei linda. Linda, linda, linda. Eu acho que ela foi 30 e poucos reais. Ó. Muito bonitinha. Muito mesmo. Agora eu vou experimentar essa... Já que eu tô com a mão na massa aqui, eu vou experimentar logo o vestido que não é meu. E experimentar também a regatinha. Olha só que blusa linda. Gostei, viu? Vou lá experimentar a outra. Ai, Maria, gente. É uma gracinha ela. E ela tem alça que regula, ó. Não regulei. Mas ela vai ficar muito bonita com uma calça pantalona que eu vesti no dia do meu aniversário. E eu queria uma blusa mais arrumadinha pra colocar com ela. E essas blusinhas aqui, olha só que graça que tá. Aí ela coloca assim, ó. Até com essa saia aqui, ó. Arrumar dessa forma, como fica bonito. Olha só, eu tô com a saia longa. Deixa eu ficar bem de longe pra vocês verem, ó. Tô com a saia longa. É porque eu não tenho, gente, as câmeras que dá pra ver o corpo inteiro, sabe? Grave de celular. Então, olha só como ficou com o caimento perfeito. Gente, que blusa bonita, viu? E ela é tipo uma sedazinha assim. Ah, não, ela é musseline. É, o tecido dela é musseline, tá amassadinha, mas ficou muito show, ó. Gostei demais, viu? Perfeito, ó. Ó, uma graça. Muito linda. Ah, e agora eu vou vestir o vestido que não é meu. Ô, gente, ficou um pouquinho folgado pra mim, mas não deixa de ser um vestido muito lindo. Olha isso, pose de artista. Meu Deus do céu, que vestido lindo. Mas ele ficou assim, eu não sei se é porque o modelinho dele já é assim. Ah, é assim mesmo, é porque tem que passar. Aqui é drapeado, ó. É porque tá amassado. Aí tem que dar uma leve passadinha nele pra ele ficar assim, ó. Tipo, mais caidinho, sabe? Mas é um vestido muito bonito. Olha as costas. Não é curto. Ficou lindo. Ela vai gostar. Muito fiel à cor que tava lá. É um verde assim, musgo, né? Uma coisa assim diferente. Não é aquele verde bandeira, também não é aquele verde militar. Tá bonito. Bem bonito mesmo. Ó. Show de bola, elegante, mas é um vestido assim que ao mesmo tempo ele é bem arrumado, bem elegante, tem como você usar pra qualquer lugar. É, eu tô aqui com ele de tênis, mas com o tênis ele não combina. Eu acho que pode ser uma sandalinha Anabela, uma... como é que fala? Uma sandalinha de correinha. Eu acho que vai ficar bem bacana, bem bonito com ele, ó. Ficou show, muito bom, gostei. Então agora, gente, eu vou voltar pra realidade, né? A organizar essa casa, porque aqui em casa tá tudo sujo. Eu tirei a capa do sofá pra lavar, agora eu tô montando ela no sofá de novo. Mas eu quero mostrar pra vocês o resultado da mesa. É, eu fui, comprei uma tinta
Na couro, já pintei o pé da cadeira, só pintei o pé de duas, porque a terceira não vai ficar aqui. Eu tenho que dar providência no meu canto alemão, quero fazer logo essa semana, segunda-feira, eu já quero providenciar as coisas para fazer, porque eu mesma vou fazer. E esse pé aqui, vocês vão ver, pé diferente. Não se importem com isso, porque só vai ficar duas cadeiras aqui na minha mesa. Porque com canto alemão não tenho necessidade de ter três cadeiras, até porque vai ficar muito cheio, vai ficar esquisito. Então, eu vou lá agora pegar e mostrar esse resultado agora pra vocês. Pra vocês verem, né, se vocês realmente gostou, se vocês não gostou. Porque eu tô assim, eu tô num caso, sabe, de transição ainda. Aquela hora eu falei que eu não tinha gostado, mas depois eu fui olhando, fui analisar. Não é que eu não gostei, é porque ficou aquela risca, né, aquela faixa ali. O adesivo não foi suficiente, então não ficou tão bonito perante os olhos. Então, o que que eu fiz? Eu peguei e virei ela pro lado de cá e a cadeira vai tampar, entendeu, né, gente? Então, quem tiver sentado no sofá aqui não vai ver aquela risca, vai ver a barreira da cadeira. Então, não vai ver muito, totalmente. Então, não ficou feio, né? Ficou estranho por causa da risca. Mas isso aí eu vou mudar depois. Eu não vou conseguir ficar com ela desse jeito, mas depois, né? Agora eu não vou fazer isso, não, porque esse adesivo ele não é barato e eu não tenho parceria, gente. Os povos não querem dar parceria pra mim, não, meu povo. Eu sou uma blogueira lá no Instagram e um youtuber aqui de meia tigela que o povo não quer dar parceria. Mas, no mais assim, olhando daqui agora, ó, não tá feia. Não, não tá feia, não. Mas eu vou colocar as cadeiras aqui de volta no lugar e a gente vê direitinho, né? Então, bora lá. Ô, gente! Eu posso dizer que eu votei atrás e amei desde o começo? Mentira, eu não posso ser falsa, né? Mas ficou bom agora, depois que eu montei tudo, ficou, meu Deus! Exceto por esse negócio aqui, tá? Mas ele vai ficar aí ainda por um bom tempo. Então, assim, em si, vocês tinham razão quando vocês me falaram para tocar a cor do tampo, né? Eu que não comprei o adesivo do tamanho certo, até porque lá não tinha um adesivo e eu achei que esse aqui era o adesivo que ia dar. Mas, ô, gente, mas ficou muito tutuzinho, gente. Exceto pelo tapete, que tá desse tamanho em relação à mesa, né? Mas deixa eu mostrar pra vocês. Ai, meu core, ficou muito fofo. Vocês tinham razão, viu? A burra que fui eu que comprei o adesivo menor do que a mesa. Mas dá um desconto, porque ela não tinha um adesivo maior. Largar de suspense. Ô, gente, olha esse resultado, gente, dos pés dessa cadeira. Olha isso aqui, Brasil! Ficou muito, muito mais bonito. Ainda bem que eu não pintei a outra só para vocês verem, ó. Aqui sim tá dourado, combinando com as tarraxinhas. Do jeito que tava aquela hora, tava me incomodando demais. Eu não tava gostando de jeito nenhum, porque eu achei que tava assim. Acabou uma coisa, substituiu por outra só para não ficar sem, sabe? Eu não gostei dessa atitude, não gostei daquele propósito, mas agora, depois que eu comprei o spray dourado, borrifei aí, né? Pintei tudo, ficou muito melhor do que eu imaginei. E olha só a diferença. Esse dali, gente, é dourado. Esse daqui é ouro. E essas tachinhas são ouro, então assim combinou muito, muito. E olha só, eu coloquei esse jarrinho aí em cima da mesa. Ali eu coloquei um pendente de florzinha, que na minha opinião ficou muito bonitinho, gente. Ficou muito bonitinho. E eu gosto assim, de casa com bastante planta, com bastante flor. Aquele jarro não é dali, não, por isso que tá assim, com muita flor. Peraí que eu vou tirar. Olha só, depois da substituição que eu fiz aqui, como ficou mais leve agora. Ah, gente, eu gostei. Exceto por esse pedaço aqui, né? Como eu falei para vocês que eu ia substituir, coloquei a cadeira aqui na frente. Aí, deixa eu virar mais um pouquinho. Aí depois, assim, ó, quem tá daqui, ó, como disfarçou, tá vendo? Ai, gente, eu gostei demais, eu gostei demais. E a minha Dracena, eu vou tirar ela daquele canto ali, porque como eu vou fazer o canto alemão, ela vai vir para esse lado aqui. Aí eu vou comprar um vaso para plantar ela e essa daqui vai pra varanda lá fora. Então, gente, olha só como é que tá.
E eu ainda não fiz a instalação, tá, gente? Esse fio não fica passando aqui, não. Esse fio fica passando por ali por trás, com um fiozinho que eu fiz, mas meu esposo tirou a extensão dali, levou lá pra fora e eu fiquei com preguiça de pegar. Peguei a fonte da minha ring light. Mas é isso aí. Então, olha só como ficou bacana isso aqui. Ficou muito bom, eu gostei demais. Até o tapetinho que tá pequenininho não ficou tão esquisito aí, né? É, na hora que tiver o coisinha do canto alemão vai ficar melhor ainda, gente. Eu gostei, vocês estão de parabéns, a mesa realmente merecia uma textura em cima. As cadeiras aqui foi um acerto agora, né, de cores, porque tava muito estranho, olha só a diferença. Então agora aqui, ó, eu achei que tá bem melhor, deixa eu tirar aqui pra vocês verem, olha só. Essa visão das duas cadeiras aqui ficou muito melhor. Então na hora que eu colocar a outra parte aqui do assento, né, do encosto do canto alemão vai ficar... Do assento do canto alemão vai ficar muito bom. E outra coisa também, como sobrou tinta spray, eu vou pegar esses aqui, ó, e vou pintar da mesma cor, que eu acho que vai ficar até melhor. Ó, com esse dourado aqui. Então, gente, o resultado foi esse daqui, ó. Coisa simples que a gente faz em casa, mas que deu uma diferença muito grande. Essas tarraxinhas, como eu tenho certeza que vocês vão me perguntar, isso aqui é em casa de tapeceiro, gente. Artigos para reforma de estofado em geral. Eu paguei R$ 14,00 no pacotinho, vem 100 unidades. Então dá para você comprar e colocar onde você quiser ir. Cabeceira, cadeira, sofá, poltrona, enfim. Coloca onde vocês quiserem que fica muito show. Eu gostei demais do resultado, como ficou assim, ó. Ficou muito bom, gostei mesmo, viu? Agora sim tá o resultado que eu gostaria aqui de olhar, né, antes. Mas agora aqui, ó, tô vendo que já deu certo. Muito obrigada pela ideia de vocês aí, ó, vocês são tops, fera mesmo. E assim que eu comprar, né, o material pra fazer o meu canto alemão, eu já vou começar a fazer logo. Então eu vou pedir meu esposo pra trazer o computador, porque a gente faz sempre um projetinho antes, né, pra mandar as medidas pro pessoal. E quando o pessoal mede lá, já manda pra gente tudo e a gente só faz montar, porque eu já compro um MDF cortado, fitado, e a gente só faz montar tudo. Então eu vou precisar de um no tamanho de 1,55 e o outro no tamanho de 1 metro aqui, ó, porque ele vai ser em formato L. E depois eu faço o estofamento, né? Com a espuma, que já tem até espuma lá em cima na laje. Não vou precisar gastar com espuma. E o suede, que esse suede aqui é a cor areia, ele tá custando R$ 8,90 um metro. Baixou. O suede tá com preço super ok. Gostei demais de saber disso. Então, amanhã mesmo eu já vou comprar o tecido suede. E já dá entrada, né, na casa do marceneiro, pra eu poder comprar o MDF pra poder fazer o meu cantinho alemão. E ele vai ser no modelo americanizado, com as molduras igual aqui, gente, ó. Com essas moldurinhas aqui que eu vou fazer ele. Então vai ficar muito chop. Esse baú aqui vai pra casa de manhã, que eu vou dar ela. Então ficou desse jeito assim, gente. Eu achei que essa hortênsia ficou muito bonitinha aqui em cima da mesa, ó. Ficou muito fofo, muito bonitinho mesmo. E eu coloquei aqui, ó, esse soplá pra quebrar mais o branco, porque assim, muita gente vai pedir pra tirar. Mas eu gosto muito de usar ele, ó, vazio também ficou bom, muito bom, ficou até bem chique. Mas pra trazer uma coisinha pra mesa, como eu não uso toalha de mesa, aí eu gosto de colocar ele em cima, ó. Ó, tá vendo? Eu gosto muito de usar ele aí. Depois eu tiro, depois eu coloco, depois eu tiro e assim vai. Mas pra finalizar esse vídeo aqui, antes que alguém fala, tira esse negócio daí, minha gente, eu vou lá e tiro logo, porque eu sou uma menina obediente. Então, ó, já tirei, ficou luxo demais. Perfeição define essa nova transformação desse cantinho aqui da mesa, viu, gente? Eu sou assim, eu gosto de estar, como é que fala? Eu gosto de estar mudando sempre, pra não cair nas mesmices. Se for coisa barata, aí é que eu faço mesmo. Se for eu que vou fazer, melhor ainda. Então, assim, eu não gosto de ficar muito nas mesmices, continuar com a coisa ali só porque... Ah, e não sei, gente, eu não tenho uma explicação assim pra dar pra vocês que seja plausível, não. Eu tenho uma coisa aqui maquinada na minha mente, então só minha mente funciona, então é aquilo ali mesmo que minha mente pensou. Então é isso aí, eu espero que vocês tenham gostado, gente, disso aqui, porque ficou muito cara de granfino. Olha só que lindo, exceto por isso, né? Mas assim, ó, de longe agora ninguém nem vê, né? Aff, Maria, adorei. Deixa eu fechar a janela aqui pra ver como é que vai ficar. Aham, com a janela fechada, quase não mostra muito não, ó. Ah, não, mostra, a mesma coisa. É porque eu tava de longe. Então, ficou assim, gente, ó.
Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá? Esse vídeo aqui é só para incentivar mesmo vocês a não desistirem do sonho de vocês, vocês não desistirem dos projetos que vocês têm na cabeça de vocês, mesmo eles sendo mais simples. Gente, coloca a mão na massa, faz mesmo, corre atrás, tenta e faz. Não fica se desmotivando não, se boicotando não, porque tem muita gente que me fala bem assim, ó, Carla, eu queria tanto fazer, mas eu tenho medo de não dar certo, não sei o quê. Ô, gente, pra dar certo, uma hora você tem que errar, entendeu? Não é que você vai fazer uma coisa já de cara vai dar certo. Se der certo, perfeito, mas se não der certo, gente, isso é totalmente normal, tá? Então, assim, vai com mais calma, vai com menos sede ao pote, sabe? Se for fazer um projeto que seja um pouco mais ousado, peça ajuda. Se for uma coisa mais simples, tenta fazer mesmo, faça. Sai da zona de conforto, procura ajuda, procura orientação de como faz. Aqui no YouTube tem uma variedade enorme de canais aí, super legais. Pessoa, gente bacana, assim, ó, pra ajudar vocês fazerem as coisas. Então, assim, eu opto a vocês a saírem da zona de conforto e se tiver um sonho, se quiser colocar em prática pra você mesmo construir suas coisas, corre atrás, gente, dá certo e não se frustra, não. Quando der errado, não se frustrem, porque é assim mesmo que acontece, tá? Pra dar certo, uma hora você tem que errar. E eu vou me despedindo desse vídeo aqui, tá? Vou colocar a capa aqui no meu sofá que eu comecei a colocar e não terminei. Preciso dar uma faxina nessa casa, preciso lavar uma roupa, tirar a roupa da máquina, porque dona de casa trabalha muito. Dona de casa trabalha demais, né? A gente merecia um salário mínimo por hora. Não é nem por mês, né? Por hora. Menino, casa, esposo, afe Maria, mau humor, porque eu ultimamente ando no mau humor, minha gente. Mas isso aí é assunto pra outro vídeo, tá? Que eu não quero deixar ninguém aqui azeda igual eu tô, não. Então assim, ó, ai, que visão linda! Ui, peraí, deixa eu arrumar. Que tem pouca fro aqui. Afe Maria, vai ser capa de YouTube, gente. Que lindo. Pera aí que eu já saí do foco aqui. Então, assim, gente, a gente tem que dar conta sempre de tudo. A gente tem hora que se a gente pudesse, a gente não levantava nem da cama. A gente nem tomava banho. Mas a gente tem obrigação, a gente tem filho, a gente tem casa, a gente tem mundo, né? Então, assim, esconde o mau humor dentro de uma caixa, sai na rua, finja que aquele mau humor nunca existiu. Não é fácil, voltando aqui pro assunto. Não é fácil, mas a gente supera. A gente corre atrás, a gente vai atrás e é isso aí. Então, gente, eu vou acabar meu vídeo por aqui, porque senão vai ficar muita falação e eu tô muito conversadeira. Senão alguém me tesoura, alguém me xinga. Então, ó, beijo, beijo, beijo. Espero que vocês tenham gostado dessa visão linda. Deixa eu acender a luz aqui. Toda hora é uma visão diferente, mais bonita que a outra. Então é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado do meu vídeo, que sirva de inspiração aí pra vocês, né? Mas se não servir também, tá tudo bem, tá tudo ótimo. Aqui eu tô mostrando a minha realidade, da forma que eu gosto de cuidar do meu lar. E agora, gostando também mais ainda, cuidar de mim, porque eu estou gostando desse rosto sem muita mancha de melasma aparecendo aqui pra vocês, só com um pozinho. E é isso aí, minha gente. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. E assim, Deus nos permitirá gravar mais vídeos com a força que vocês me dão aqui. Beijo, beijo, beijo. E Deus abençoe cada um de vocês. E tchau!